quero te falar o seguinte, você já pensou aí na sua casa o que, que você vai comprar para abastecer sua geladeira no antes do carnaval? O que, que você vai levar aí na sua mochila durante o carnaval? E o que, que você vai comer após o carnaval para você se recuperar? Porque na outra semana é trabalho de novo, né, gente? Então, vamos resolver os seus problemas, porque eu tô com a minha amiga Simone Lima aqui, que é nutricionista. Tudo bom, Simone? Tudo bem, bem-vinda. Tudo bem, prazer. Não é verdade que a pessoa tem que se preparar para essa semaninha aí? Porque tem muita gente que trabalha, não gosta de carnaval, não curte. Pelo menos vai descansar. Mas quem cai na folia, tem que se preparar? Tem que se preparar, porque é uma demanda muito grande, tanto no fígado, uma sobrecarga no fígado, como também da musculatura. Então a pessoa passa horas e horas sem se alimentar correto, muitas vezes tomando um álcool que vai fazer com que o organismo queime, né, mais vitaminas do que no seu dia a dia. E isso vai ter um custo se ele não repor, que é a famosa ressaca depois. Porque tem muita gente que está preparado fisicamente, né, que faz academia, tudo bonitinho, mas tem muita gente que não tá e cai na folia. Como a Simone falou, fica aí horas e horas dançando, de pé, sem beber água, no sol, muitas vezes, no calor da nossa região, e tudo isso pode prejudicar. A gente vai começar com o antes, né, Simone? Antes do carnaval, você vai passar uma dietinha básica. Isso é mais ou menos quanto tempo antes de ir pra folia? Olha, posso começar hoje, por exemplo? Ah, não, pode ser uma hora antes. Ah, bem pertinho. Bem próximozinho, porque o ideal é que a pessoa mantenha uma alimentação balanceada durante toda a semana. Certo. Tá? Não tem os roubadores de energia, que são os excessos de doce, açúcar, que roubam energia, principalmente nesse dia. Mas se ela vai para um carnaval, vai passar a noite toda lá, o que, que é interessante? Que ela consuma um alimento de liberação lenta, um carboidrato de lenta liberação, para fornecer energia para um período maior. Pode ser um lanche natural. Essa aqui pode é a bandejinha tanto do antes? Antes quanto depois. Ah, antes ou depois, tá. Isso. Um lanchinho natural, basiquinho, facinho de fazer, gente. Isso, exatamente. Mas bem antes de sair pra balada, vamos dizer assim, é interessante que ela reponha glicogênio muscular. Então, um suco... O que é isso, glicogênio muscular? Quando você começa a ter uma atividade física, porque nada mais você vai ficar pulando, dançando, você tem uma demanda na musculatura. Certo. E aí você precisa repor esse glicogênio muscular. Então, uma glicose, uma frutose, auxilia nesse processo para você ter mais energia e não consumir massa magra. Tá, e isso tá presente, gente, aqui, ó, nos nossos alimentos, tá? Baratinho, baratinho, que você vai conseguir fazer. O que, que tem aqui, Simone? O principal que você vai conseguir é quando você bate a melancia, a parte branca da casca, mais as sementes, você pode pôr beterraba, você pode pôr gengibre, que vai fornecer mais antioxidantes, termogênico. O gengibre também é muito importante, porque sabe aquela azia que dá náuseas, às vezes, por períodos prolongados? O gengibre combate. Olha que beleza. O gengibre é bom pra tanta coisa, né? Sim. E aí você juntou tudo isso aqui? Faz um suco. Fez o suco. Ou você bate, faz o suco, ou compra, também tem opções. Posso experimentar esse? Pode experimentar. Ai, eu adoro coisa com beterraba, é bom, né? Sim. Deixa eu ver se é bom esse aqui. Esse aí tem, ele tem cenoura, beterraba, funcho, guaraná e açaí. Nossa, então ele vai boa. Dar, é um power energético pra consumir, que pode ser utilizado tanto antes quanto durante, pra ir repondo a esse energia, vai depender ser, ó, do seu gasto. Deixa eu tomar mais, tá bom. Sim. Esse suco é bom pra gente tomar na segunda-feira de manhã, né? Sim. Aguentar a semana. E é saboroso, né? Nossa, muito gostoso. Sim. Muito gostoso. Auxilia o organismo a eliminar as toxinas do álcool. Por isso, a gente quer ajudar a sua vida. A gente vai te passar agora tudo que você precisa pra fazer esse suco aqui gostoso, tá bom? Pega seu celular lá que você vai bater uma foto da televisão agora, que eu tenho certeza que você vai adorar esse suco energético. Uma fatia de melancia. 10 folhas de manjericão. 50 ml de suco de uva integral, meia beterraba média. Você faz o seguinte, pega tudo e bate no liquidificador, ok? Depois você serve geladinho. Isso, essa é uma das opções. Uma das opções. Que você pode fazer. E Simone, me diz uma coisa, fora carnaval, quando que é legal eu tomar esse suco? Um pré-treino ou um dia que eu não tô me sentindo muito bem, que eu preciso dar uma... animada, ela é legal? Pré-treino, ele é excelente. Tá. Como eu falei, ele vai te dar muito mais gás, muito mais energia, vai fazer com que você tenha mais disposição pro treino. Perfeito. Tá? Então, daqui a pouco eu volto pra falar o que, que você vai levar aí na sua mochila, na sua pochete, na sua necessaire
para você comer durante o carnaval. Coisas rápidas e que vão repor as energias. Para você não parar em qualquer boteco aí, comer coisa ruim, coisa estragada e depois passar mal. Você vai levar o seu próprio lanchinho, baratinho, para não passar fome. Já volto. Tá bom? E agora eu vou continuar minha conversa com a Simone, que é nutricionista. A gente já falou do pré-carnaval. Agora, durante o carnaval, vai sair para comemorar, para folia, com as crianças, à tarde, à noite, não importa. Tem que estar bem alimentado. E bate uma fominha. Vamos combinar que bate uma fominha, não bate? Sim, um gasto energético muito grande, né, durante o pular. E também, para quem consome álcool, ainda tem um gasto maior para metabolização do álcool. Tá. Então, isso tem um custo tanto para o fígado quanto para a contração muscular, que são os dois que mais acabam sofrendo, né? O que eu posso levar na minha malinha? Alguns alimentos são chaves para repor, porque o álcool acaba desidratando, tá? Então, repor com sucos, água de coco, repor hidratar o corpo é muito bem-vindo ao organismo. Tá. Ele vai agradecer. Vai água de coco ajuda bem. Excelente. Se você colocar água de coco com gengibre, então, vai até melhorar a oxigenação e evitar aquela dor de cabeça. Eu posso pegar água de coco, pôr numa garrafinha, pedrinha de gelo, levar comigo? Pode. Ela dura, ela suporta bem, sim, numa boa? Consegue ficar bem. Boa, tá? Bom. E pra comer, tem que ser alimentos que você consiga levar no bolso, tá? E vai conseguir te dar mais energia e que tenha magnésio, potássio, as vitaminas que o seu organismo consome. Tá. São as barrinhas de castanhas ou até as frutas, as oleaginosas, frutas secas e oleaginosas. Você pode fazer kitzinhos e levar no bolso, na bolsa. Tá. Alguns cookiezinhos com pasta de amendoim, tem opções no mercado com pasta de amendoim, pasta de grão de bico, porque a musculatura pede muito magnésio. Tá. E esses alimentos são boas fontes de magnésio. Entendi. E aí eu posso levar isso daqui e comer quanto? Ou eu posso levar tudo que você falou aí e distribuindo? É interessante que você vá comendo ao longo do tempo que você vai ficar. Se não faz mal, comendo e tô lá pulando. Não tem esse problema de estar movimentando o corpo e comendo. Tá gastando. Gasto. E tudo leve, é isso. E são coisas leves, de fácil digestão Que e hidratação. Aqui são frutas secas. Frutas secas. Pode ser utilizado frutas in natura também, que é interessante. Perfeito. Mas é um pouquinho mais difícil para levar. As frutas secas, água de coco, cookies e barras de cereais são mais práticas para passar um longo período na diferença, bolsa. Simone, se eu levar água, se eu levar água de coco? Ou se eu levar aqueles, tipo, Gatorade da vida? Qual que é a diferença dos três? Qual que eu opto? A intenção é hidratar. Tá. Só que hidratar com alguns nutrientes. Potássio, que você transpira bastante. Aí água de coco e os Gatorades vão ter esses micronutrientes necessários. O problema dos Gatorade é que eles vêm junto com alguns corantes, acidulantes, que não são tão interessantes pra saúde. Tá, então é melhor assim. Quanto mais naturalzinho... Mais natural, melhor. Não tem jeito, é bem melhor. E comer de horário. Não pular refeições. Tá. Não se for um período longo. Se for uma criança, por exemplo, né? Criança não vai gostar muito, talvez, das oleaginosas ali. Vai ficar mais na fruta, na barrinha. Fruta, pode ser. Uma salada de frutas. Uma salada de fruta. Já tem caldinho. Aguinha. Vai ajudar a hidratar. Água. Água de coco. Muitas crianças gostam bastante também. Águas aromáticas. Você pode fazer. A criança adora água com morango. Sim, cidreira. Sim. Que pra eles vão auxiliar também. E vai que vai. O gasto. Muito bem. Daqui a pouco eu volto pra gente falar o pós-carnaval. O que você faz quando o carnaval acabar e você se sentir talvez aí mais cansadinho? O que a gente vai fazer? Já volto, tá bom, Simone? E eu vou conversar mais um pouquinho ali com a Simone, porque a gente já falou da comida antes do carnaval, a gente já falou da comida pra você levar no carnaval e agora no dia seguinte. Esse mesmo cara aí, sabe, que tomou energético, que ficou mal, que não assistiu o programa, que não ouviu o doutor aí? Não se preparou que antes. Que não se preparou antes, não levou uma comidinha, ou seja, ele se ferrou na quarta-feira de cinzas indo pra trabalhar daquele jeito, né? Acordou que o bafômetro pega de 5 metros, já vai pegar? O que esse cara faz, Simone? Bom, pra ajudar a melhorar, tá? Não tô salvando a tua, não. Aí nós vamos ter que tentar reidratar, porque normalmente ele vai estar com enxaqueca, pode estar com vômitos, pode soltar o intestino. Então nós temos que repor as vitaminas, os minerais, tudo que ele perdeu, tanto durante o carnaval e ainda está perdendo por não estar se alimentando bem. Perfeito. Então, uma dica, é muito comum utilizar o chá de boldo. Ah, é. Isso é da vovó, né? Os amargos, esses chás amargos da vovó já é bem estabelecido o uso do boldo. Até porque o álcool... Boldin. Sim. Faz bem tomar boldo, não faz? Então, fazer ele um programa ajuda. Depois de boldo. Sim. O álcool, ele é metabolizado 90% pelo fígado. Então, há uma demanda muito grande
arrepia, né, gente? Mas é bom. Do fígado. Mas, Renato Cinegrafista tá aqui, tem bom, toma bom todo dia, esse viu? Esse é ruim. Esse é ruim, não tem jeito. Esse é. É ruim, mas é bom. E é justamente isso que vai fazer com que a pessoa melhore, porque esse amargo, ele tem algumas substâncias que ele é colagogo, colerética. O que que isso significa? Ele vai fazer com que estimule a produção de sal biliar e a eliminação do sal biliar para o intestino, favorecendo tanto a digestão, acelerando a digestão e favorecendo a absorção também das vitaminas que vão fazer com que a pessoa melhore. Agora que eu tomei, fiquei pensando, onde é que a produção achou esse boldo? Deve ter sido aqui no jardim, aqui da frente, sabe, meus cachorros fazem xixi? Ai, foi a Márcia? Ixi, Maria, pior ainda. Mas agora vou até parar de beber. Uma canjinha. Outra dica também, vamos supor, não consigo tomar o boldo, tem muitas pessoas que não conseguem. Se eu tomei, você nem toma, né? É o dente de leão. Você tem como fazer um suchá, que é uma mistura de sucos, do chá com sucos. Uhum. Desculpa aí, gente, eu fui interrompida, tivemos uma falha técnica, mas eu tava falando desse suco gostosinho aqui e a Simone tava explicando o que é que tem nele. Então, esse é um suco pronto, comprado pronto, que é com dente de leão, maçã, folhas de couve, que a pessoa pode comprar ou fazer uma preparação com um chá, um suchá com dente de leão, que tem a receitinha também. Vamos ver a receitinha agora, então. Anote, tire uma foto da TV. É um suco detox pra você tomar aí, não só depois do carnaval, tá? Mas quando você quiser. Sim. 200 ml de chá de dente de leão. Assim você encontra em vários lugares. 8 morangos, ó, já ficou gostoso, hein? Uma laranja. Uma colher de café de raspas de limão. Bate tudo no liquidificador e seja feliz. Posso tomar esse suco todo dia? Pode. Posso? Pode. Tranquilinho? Por um bom período dá pra você tomar. Vai ajudar o teu fígado a metabolizar esse efeito tóxico do álcool. Muito bem. Mas, paralelo a isso, você tem que fornecer uma alimentação mais leve também, como uma canja, um sanduichinho natural. É, tem até a opção de sanduíches veganos, que ao invés da proteína animal, coloca tofu, grão de bico. Tudo. Eu percebi, Simone, que é isso que eu ia falar agora, que tanto antes, durante ou depois, você colocou somente alimentos leves. Isso. Né? Coisinhas de fácil digestão, coisinhas fáceis, né, de você pegar, tudo à mão, tudo facinho, pra realmente você não ter desculpa pra você fazer. Os sucos também, né? Se você não tem saco aí de fazer na tua casa, você pode comprar o suquinho pronto. Tá? Existem diversos sucos que já são prontos com todos esses ingredientes que a gente falou aí, né? Então, não tem. O ideal é que você se prepare. Então, faça uma alimentação com alimentos de integrais, que vai ser de lenta digestão ao longo de toda a sua noite. Um pouco antes, vai tomando um suco energético, até durante, sucos energéticos, água de coco para reidratar, frutas, oleaginosas. Agora, depois, uma alimentação mais leve para deixar o teu organismo voltando, tirar todo esse excesso de abuso de álcool, calorias vazias, voltar que as pessoas consomem. Voltar ao normal, né? Voltar ao normal. Fica comigo também para acompanhar o quadro do Jean, que a gente vai fazer no próximo bloco, tá bom? Você também, né? Você vai ficar aí comigo, né? Sim. Então não saia mesmo da sala, porque o intervalo é rapidinho.